Olá, crianças! Voltamos para a aula, agora nesse momento, com a aula de linguagens. Então, animados para começar? Vamos lá! Para essa aula, eu trouxe um livro que a gente já começou a ler, ele já começou a ver alguns trava-línguas que tem nesse livro, e eu vou mostrar outro. É esse livro aqui que eu tô falando, ó, Trava-Trovas. Vamos ver outro trava-língua desse livro. Olha o que eu tenho aqui. Vou ler com vocês agora. Esse aqui, Chave de Chumbo. Ó, Chave de Chumbo. Chave de chumbo. Eu acho, seu Chico Sá, que a sua chave de chumbo tomou um chá de sumiço. Mas Sheila acha que é a chave. A chave de chumbo se acha no chão da sala de Sherman, seu Sherman Souza da Silva, seu sócio, seu Chico Sá. Gostaram? Que divertido esse trava-língua, né? Vamos agora mostrar para vocês a apresentação que eu preparei para essa aula. Então, hoje, na aula de linguagem, vamos abordar o tema trava-língua do R, né? Trava-língua do R, né? Que é a letra R, que tem aí o som do R. Crianças, com essa aula, vocês vão aprender a reconhecer os sons e sonemas representados por letras. Vão também aprender a fazer a leitura fluente de textos e a segmentar oralmente palavras em sílabas, além de aprender a ler e escrever algumas palavras. Vou mostrar para vocês agora um trava-língua. Nesse trava-língua, eu deixei aqui só algumas imagens para vocês irem aí identificando o nome dessas imagens, né? O que é que essas imagens estão representando, para então eu mostrar a escrita desse trava-língua. Então vamos lá, o que é que essa primeira imagem aqui está representando? É o número 3, né? Ó, quando a gente fala 3, 3, 3, a gente observa aí o som do re. Depois a gente vai ter aqui um prato, né? Ó, prato, pra, ó. Olha o som do re quando a gente fala. Tem aqui o trigo. Tem também o tigre. E o triste, uma expressão aqui de triste. Em todas essas palavras, a gente vai observar aí o som da letra R. Olha, três pratos de trigo para três tigres tristes. Vocês conseguem observar nesse trava-língua a repetição do som da letra R em diferentes palavras? Percebe que esse som ele pode ser encontrado no início da palavra, no meio e também no final? Nessas palavras aqui que a gente está mostrando, ó, três pratos, a letra R, ela tá aqui sempre acompanhada por uma vogal, né? Formando aí uma sílaba com três palavras. Tem uma consoante, a letra R e uma vogal, formando aí sílabas com três letras. A gente vai ter três da palavra três,
a gente vai ter a sílaba pra da palavra pratos. A gente vai ter a sílaba tri da palavra triste. Olha a letra R nessas palavras. Vocês podem pegar agora, crianças, o caderno para copiar esse trava-língua no caderno e ir marcando a letra R das palavras. Pode também pausar o vídeo nesse momento para conseguir acompanhar. Agora eu vou mostrar esse outro trava-língua. Por essas imagens que eu estou mostrando, você já consegue fazer a leitura, já consegue saber que trava-língua é esse? Conta para mim, escreva aí no chat. Pode pedir ajuda de um responsável para te ajudar a escrever aí no chat, se você já sabe que trava-língua é esse. Vamos ver? Todos eles têm o som da letra R. Ó, rato. Nessa segunda imagem, o que é que o rato está fazendo? O rato está roendo, né? Roendo uma roupa. Então, roeu, roupa, rei e ruma. Essa imagem aqui está representando, né, uma paisagem lá em Roma. Olha o trava-língua. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Quando você ouve o som, né, dessas palavras, o rato roeu a roupa do rei de Roma, você observa aí o som da letra R presente em palavras, tanto no início, quanto no meio e no final das palavras. Vamos ver onde é que ela aparece? Olha, rato. Você vê aí a letra R no início. Em roupa, né? Rei, ruma. Agora, crianças, vamos escrever algumas palavras que têm o som da letra R, né? Presente nessas palavras. A gente vai escrever no caderno. Então, abra aí seu caderno, separe uma folha para escrever essas palavras. Eu vou mostrar a imagem. Você vai me dizer o nome dessa imagem e depois a gente escreve. Combinado? Então, o que é que essa primeira imagem está representando? Ela representa um prato. É isso? Ó, prato. Depois, eu tenho essa outra imagem aqui. O que ela mostra pra gente? O número 3, né? 3. Olha, nessa palavra a gente vai ver aí a sílaba formada por a letra T, a letra R e a letra E. Ó, tre, tre. Agora a gente tem aqui, ó, tigre, tigre. Olha que nessa palavra a gente vai ter aí as consoantes juntas. A consoante G junto com a consoante R. E junto com a vogal E forma a sílaba gre. Ó, tigre, gre. Olha o som da letra R aí nessa sílaba. Re.
Olha a palavra rei. Crianças, vocês percebem que quando a letra rei está sozinha, né? Assim, ela não está acompanhada de outra consoante. Ela só está acompanhada de vogais. O som que ela produz é o mesmo produzido quando ela está junto com outra consoante? Quando eu falo prato, ó, prato, e quando eu falo rei, o som produzido pela letra rei é o mesmo ou é diferente? É diferente, não é isso? Quando ela está acompanhada por outras consoantes como T, P, B, a gente vai ter esse som assim, ó, tre, tre, pra. É um som agudo da letra R. Agora aqui, ó, rato, rato. Eu escuto o som da letra R mais forte que no início da palavra. E roupa. Agora, nesse desafio, vocês vão substituir o som inicial das palavras por outra letra, por outra consoante. Olha esse trava-língua aqui. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Onde está a letra R, a gente vai trocar por a letra P. Você também pode trocar por outras consoantes, como D, C, V. Vá trocando, vá brincando aí com sons diferentes que vão ser produzidos pelas palavras. Agora vamos ver como vai ficar quando a gente troca o som da letra R por o som da letra P. O pato roeu a polpa do peito de pomba. Olha que engraçado como ficou, bem diferente, né? Ó, rato, pato, roeu, poeu, roupa, polpa, rei virou pei, Roma virou poma. Agora vamos fazer com outro trava-língua. Um tigre, dois tigres, três tigres. Troquem aí a letra T por a letra F e vamos descobrir que som vai ser produzido. Olha aí, um figre, dois figres, três figres. Você pode continuar brincando aí na sua casa com outras letras, tá? Agora tem um desafio. Escolha um dos trava-línguas que a gente apresentou, memorize, e aí você vai gravar um vídeo recitando esse trava-língua e compartilhar com a professora dessa escola e também com seus familiares, para que eles saibam que você está aí acompanhando as atividades do percurso pedagógico e você está contribuindo com a sua própria aprendizagem. Agora, crianças, a gente vai relembrar o que foi que a gente aprendeu nessa aula de hoje. Então, nessa aula, a gente viu o som da letra R presente em diferentes palavras. Vimos que essa consoante, né, a letra R, ela pode estar presente no início, no meio ou no final das palavras. Vimos que ela pode ser acompanhada de outra consoante
E ela, junto com a vogal ali, uma consoante, a letra R e uma vogal, produz sílabas que vão trazer um som diferente para a gente, um som mais agudo. Quando a gente fala assim, ó, por exemplo, quando eu coloco a consoante T junto com a consoante R e a vogal E, e falo tré. Ou quando ela está junto da consoante B, B, R, A, vai ser brá, ó. Também com a letra P, que vai produzir o som pra, ó. Pra, tra, brá. Olha o som, que é diferente de quando a letra R só está com a vogal, que vai produzir sílabas, como ra, ró, ru, que já é um som mais grave, né? Então, querido, eu deixei aí alguns trava-línguas que a gente fez, que tem a presença da letra R. E você ficou com o desafio de memorizar um desses trava-línguas e recitar e mostrar para a gente que você conseguiu. Espero que você tenha gostado bastante dessa aula. Não se esqueça de curtir o vídeo, comentar o que você mais gostou nessa aula, para deixar esse retorno para a gente. Agora nós vamos nos despedir, meus amores. Vou deixar vocês e nos encontramos na próxima aula. Beijo grande, já estou com saudades. Tchau!